Olá, pessoal, tudo bem? Passando por aqui para mostrar para vocês alguns trabalhos, tá? Espero que vocês gostem. Se você gostar, já vai deixando aí o seu joinha. Se ainda não é inscrito, eu já deixo o meu convite para você se inscrever. Ativa o sininho de notificação, porque toda vez que eu postar um vídeo, você será notificado pelo YouTube. E hoje eu vim mostrar para vocês esses lindos panos de copa. Então, tem uns mais simples. Esse aqui, gente, essa pintura é do curso para iniciante, tá? Esse curso, gente, ele é um pacote com 6 aulas e são aulas básicas, tá? São aquelas aulas mais simples, aquelas aulas que você consegue fazer. O curso é para iniciante, tá? Tá deixando o link de contato para você que quer adquirir o curso. Foram alguns trabalhos, tá, que eu mostrei aqui para vocês. Na maioria, eles estão disponíveis gratuitamente para vocês aí no canal. E se você quer adquirir a apostila, vai nos comentários ou na descrição desse vídeo, que eu vou estar deixando o contato para você que quer adquirir a apostila. Então, gente, espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa o seu joinha e compartilha. Assim você está ajudando no crescimento do canal. Então fique com Deus. Beijo, beijo para todos e tchau, tchau.